Fala galera, estou aqui com o novo Gol 2017. Sim, 2017. Nós estamos em março e o Gol é 2017. Esse carro foi lançado em fevereiro, tá? Apesar de parecer uma coisa muito estranha, esse ato está se tornando cada vez mais normal. Agora as montadoras lançam os carros cada vez antes. Mas esse carro aqui tem uma explicação e vocês vão ver mais pra frente do vídeo. Começar, esse carro aqui é um Gol Highline, com um câmbio manual, graças a Deus. Não é o Heavy Motion. Motor 1.6 e ele tem o pacote Premium. E vamos ver o pacote Premium. O pacote Premium dele, o Highline completo, custa R$3.240 esse pacote. O preço de entrada do carro é R$51.990, mais esses R$3.240 tem R$55.000, alguma coisa assim. Eu não sou bom de matemática, por isso que eu fiz jornalismo. A princípio, os faróis foram remodelados, o para-choque dianteiro foi remodelado, as rodas mudaram um pouquinho, essas opcionais aro 16 que tem nesse carro, e a traseira ficou com linhas mais retas e que chamam um pouco mais de atenção. De qualquer forma, esse carro é top de linha, e o que chama realmente atenção nele é o painel novo. Por que o painel chama tanta atenção? Porque o painel do Gol era muito feio, né? Muito feio. Ele, além de ser feio, ele dava a impressão de uma pobreza de material e de qualidade de acabamento, assim, muito grande, né? E esse carro melhorou bastante, tá? Ele agora tá com as saídas de ar horizontais e não mais aquelas redondas. Ele tem uns acabamentos em prateado no painel, coisa nova. A única coisa que nós temos que chorar ainda é que os botões dos vidros traseiros continuam aqui no painel. Isso é uma coisa terrível, né? Mas isso tem uma explicação. O Veiga, que é o chefe do design da Volkswagen do Brasil, me disse que eles redesenharam as laterais de porta também, mas quando chegou na Alemanha, por uma questão de custo, eles resolveram tirar as laterais de porta, e isso manteria os botões aqui no painel, diminuiria o custo também, porque aí você não teria que puxar chicote para a porta. Seria muito ruim se fosse uma coisa definitiva, mas esse facelift foi feito para durar apenas um ano. Ué, um ano? Pois é. O ano que vem parece que vai sair uma geração nova de Gol, né? Não para o ano que vem, mas talvez como modelo 2018. E saia em 2017 como modelo 2018. Então, com uma plataforma nova, com um desenho novo. E essa plataforma é muito legal porque ela é derivada da plataforma do Golf, a MQB, ela chama MQB0, mas isso é papo nerd e ninguém quer saber disso. Vamos ao que importa, que é andar com o carro. Olha, eu vou falar para vocês que a convivência com esse Gol aqui é muito, muito, muito fácil, porque a posição de dirigir dele é muito boa, tá? Ele tá sentado, você tá sentado no lugar certo, os pedais estão um pouquinho deslocados para a direita, mas isso é absolutamente normal, sempre foi na Volkswagen um pouquinho assim. Esse carro aqui especificamente, ele está equipado com absolutamente tudo, inclusive retrovisor fotocrômico, alarme, o volante multifuncional com um acabamento em couro, ele tem espelho elétrico, ele tem piloto automático, ele tem farol automático, o limpador automático também com sensor, ele tem a mídia, que é uma grande novidade para essa linha 2017, que é uma mídia absolutamente conectada. Ele funciona com Android Auto e o Google CarPlay, então você pluga através de um cabo de celular o seu aparelho aqui e ele vai funcionar direitinho, inclusive ele vai espelhar alguns aplicativos aqui, não todos, tá? Você não vai conseguir, por exemplo, botar o Waze espelhado, que é uma pena, por enquanto isso não funcione. Mas de qualquer forma eu acho que é um avanço muito grande. Você pode botar o Spotify, pode botar o
sei lá, o Deezer, não importa qual você use, até o Apple Music, você consegue colocar aqui e fazer a usabilidade dessa coisa. Uma coisa muito estranha para mim, tá? Eles colocaram um suporte de celular aqui no painel, que é bem feio, aliás, é uma coisa esquisita. Ele fica tipo aquela tela do Up colocada em cima do painel, inclusive até o encaixe é o mesmo. E ele tem uma porta USB ali atrás para você já plugar o seu celular ali para ele ficar ligado. Ele tem outra porta USB aqui embaixo, tem também uma entrada auxiliar e uma porta 12 volts. Agora vamos falar de como é a convivência de dirigibilidade do Gol. Olha, esse carro aqui especificamente tem um motor 1.6 e o motor 1.6 8 válvulas, tá? Não é o 16 válvulas. É um carro muito bom de andar. É um carro gostoso, ele tem torque embaixo na cidade, ó. Você pisa, ele vai. Esse câmbio manual é um câmbio que eu particularmente não acho muito preciso, porque toda vez que eu vou engatar a terceira, o câmbio aperta, como se você fosse engatar a ré, porque para engatar a ré você tem que apertar. E eu acho que isso tira um pouco da precisão do ato da troca de marcha, entendeu? Acho meio esquisito. De qualquer forma, o volante continua o mesmo, né? Então ele já era, não é tão direto assim como no Golf, como nos outros carros, mas é um volante muito gostoso. É assim, é um carro hatch bom de andar. A gente sabe que esse carro está em fim de vida, que ele não tem os reforços estruturais que devia ter. A gente sabe que num impacto frontal ele não é tão resistente, por exemplo, como o próprio Up. Então, se você anda muito sozinho na cidade e viaja pouco e tal, eu acho melhor você comprar um Up TSI completão do que você comprar o Gol. Pelo simples fato de que você vai estar mais seguro e o motor do Up, o TSI 1.0 Turbo, é muito mais moderno. Ele é muito mais econômico e anda muito mais do que esse. Vamos lá, minha conclusão final sobre o carro. É um carro bom. Para mim é uma delícia estar aqui dentro. Posição de dirigir um pouquinho deslocado os pedais para a direita, mas é uma coisa que não me incomoda, talvez por eu já estar acostumado, porque o meu Jetta também tem um pouquinho disso. Bem menos, mas tem. O motor é bom, esse 1.6 8 válvulas puxa legal, o carro é muito confortável, esses bancos e o novo painel dão uma sensação de que o carro é muito superior ao Gol 2016, por exemplo, e ele basicamente continua a mesma coisa. Então, o objetivo da Volkswagen foi atingido, que é tentar melhorar e dar nova vida ou uma sobrevida a essa geração do Gol enquanto a nova não chega. Denota que não vale a pena usar álcool de jeito nenhum. Só que tá passando uma Ferrari escuderia ali.